estamos aqui com o Natanzinho Lima, sensação do piseiro aí. E aí, Caio, cara, com prazer imenso, primeiramente, né? Quero agradecer pelo convite, a participando aqui da TV Caldeirão. Como é que você começou sua carreira? Qual é a sua história? Conta aí pra gente. Cara, antes de tudo, meu sonho era ser caminhoneiro. Era ser caminhoneiro, trabalhei vendendo castanha, já vendi macaxeira, já trabalhei vendendo geladinho. E aí, pelo destino, né? Coisa do destino, eu gravei um vídeo cantando na escola, batendo na carteira. E aí uma amiga me gravou, sem eu perceber, esse vídeo começou a rodar. E daí eu peguei gosto, comecei a gravar vídeos. E aí apareceu muitas oportunidades na minha vida. E foi quando tudo começou, eu ganhei um CD também, né? O cara, você já tem empresário? Eu disse, não, então vou dar um CD gravado, você não vai pagar nada. E aí gravei CD, graças a Deus veio tudo fluindo, né? Agradecer ao Charles, que na top, me deu uma oportunidade muito grande, né? Ao Theo Santana Produções, ao Grupo Simone. E foi quando tudo começou. Então aí você viralizou através da internet e dominou aí o mundo do piseiro. E quais são suas referências de cantores? Quem você aí gosta de ouvir? Atualmente eu gosto muito do Natan, né? Olha que morena, vê como eu tô. Você não sente pena, pelo amor de Deus. Tarciso. Esquecer seu beijo e me conformar. Com seu abandono. Natan é forró, Tarciso é o piseiro, não tô... Trabalhando agora eu sou piseiro, cantei um tempo a rocha, mas a gente tá com um novo projeto. Inclusive, eu quero falar pra galera aqui que outubro tem um EP com participações nacionais, Natanzinho Lima. Aguarde, viu? Quais a sua música preferida, então? Se puder cantar até um cara, pouco cara, eu vou gente. Cantar aqui um refrãozinho de minha música, né, recém-lançada, e assim, ó. Nós somos diferentes, mas o amor é igual. Eu sou vaqueiro apaixonado por você da capital. É, a galera fazendo a dancinha no TikTok... Eu tô muito feliz que teve uma aceitação muito grande, né? A gente faz um CD e quando a gente tem uma aceitação muito grande, a gente fica muito feliz. Né? Porque a gente trabalha muito pra estar lançando aquele CD e a gente lançou essa música, graças a Deus, tá sendo o maior sucesso. Você disse que lançou o CD, também tá na internet. Quais são os outros trabalhos aí que você tem? Então, a gente lançou um CD, né? Tem um mês, vai completar um mês agora. Como eu falei pra você, eu lancei a música Somos Diferentes nesse CD. Né? Foi um CD que a gente... Veio com o piseiro, que inclusive a gente tava cantando uma rocha, mas a gente entrou no piseiro, né, segundo CD lançado. E graças a Deus a aceitação tá muito grande, né, como falei pra você, a galera fazendo a dancinha no TikTok da música Somos Diferentes, né. E do EP também, outubro, EP, Natanzinho Lima, participações de grandes artistas nacionais. Então esse aí foi Natanzinho Lima e você confere mais aí. Primeira vez que eu te vi foi na fazenda grande. Eu no meu cavalo e você no seu carro. Uma estrada que levava beiradinho e riacho. Ela na frente e eu atrás do meu alazão. Foi aí que o vaqueiro se apaixonou. Foi aí que eu beijei a filha do doutor. E aí eu não queria me apaixonar. Só que agora ela agora quer casar. Nós somos diferentes, mas o amor é igual. Eu sou vaqueiro apaixonado. Nós somos diferentes, mas o amor é igual. Eu sou